Derek. Ah, pode ser. Ruben Rodrigues, João Silva. Uma salva de palmas. Agora uma salva de palmas. A foto aí de família. Agora os dois vencedores dos jovens são as certezas da manhã. Ah, dois? Já são dois. Chamamos o finalista vencido, Nuno Ramos, uma salva de palmas. Chamamos o vencedor, o Sr. Jorge Tinoco, uma salva de palmas para ele. Vencedor inicial, parabéns, Jorge. Agora chamamos que os três jogadores se juntem. Chamamos mais o outro semifinalista, o Sérgio Lobo, para os quatro finalistas do Open American Pool, para tirar uma foto. Não, claro. Mas
dos regulares. O vencedor foi o Ercílio Viegas. Foi um finalista. Vem com os chinelês. José Júlio, uma salva de palmas. Finalista vencido dos regulares. E o vencedor é o Ercílio Viegas. Uma salva de palmas para ele. Do terceiro e quarto lugar da elite, chamo o terceiro classificado, é diretor de Rafael, Carlos Boda, uma salva de palmas para ele, juntamente com o grado, são da mesma equipa, tem um equipamento diferente porque é uma equipa rica. Mais um elemento aí para a fotografia, da parte da mulher sul, a dona Carla. São os grandes atletas que estiveram aqui presentes. Vai então ser tirada a fotografia da família organizativa. Quero então agradecer em nome da Casa do Povo ao Sr. Mariano, da Bilhar Sul, quero também agradecer ao Sr. Orlando, da Associação de Bilhar do Algarve, e a todos aqueles que participaram neste fim de semana, neste evento na Casa do Povo de Messinos, em nome de toda a comunidade messinense, muito obrigado por nos terem escolhido para este evento. É um grande orgulho para nós, como eu disse no discurso de abertura, termos este evento connosco. Tenho a consciência de que podíamos ter feito mais, mas também, ao mesmo tempo, tenho a consciência de que todos nós que trabalhámos para que este evento fosse uma realidade e que estivesse à altura de todos os atletas, fizemos tudo para que, efetivamente, corresse pelo melhor. Uma palavra de carinho e de muito apreço para todos os jogadores que aqui estiveram ao longo destas 72 horas quase. Muito obrigado pela vossa simpatia e eu espero que nós tenhamos sido hospitaleiros. E espero que numa próxima oportunidade nos possamos encontrar e da mesma forma com este espírito desportivo e também cultural. E em nome da Casa do Povo, mais uma vez, bem-haja e muito obrigado e até uma próxima oportunidade. Obrigado.